Então, meu Brasil, eu convoco todos vocês para jogar comigo. Agora é com vocês. Joga junto comigo, vamos juntos, estamos aqui para combater um certo grupão, estamos conseguindo, vocês estão fazendo a justiça por nós. Eu confio muito em vocês, no meu povo, minha Amazônia brasileira, meu povo brasileiro, meus fãs. Vamos com tudo fazer vários mutirões sem parar no R7, votação direto sem parar. Eu conto com vocês e vamos para cima, porque eu tenho muita certeza de que eu mereço estar aqui. Tempo eu estou sendo verdadeira desde o boa início. sorte, obrigada.